Fala, gente. Chegamos de novo ao canal e hoje eu quero falar sobre Jesus é Rei. Veja só, muitas vezes nós lemos os evangelhos e nós não entendemos qual é o propósito dos quatro evangelhos. Eles estão narrando, não é simplesmente a vida de Jesus, o que ele fez, sua morte e a ressurreição. Não. Eles estão mostrando como que o reino de Deus invadiu a Terra para literalmente coroar Deus como rei. Eu estou aqui com a passagem aberta da crucificação de Jesus no Evangelho de Marcos e adivinha qual foi a acusação que estava escrita contra ele em cima da cabeça dele? Aqui está Jesus, o rei dos judeus. Jesus veio literalmente dar para Deus os reinos da terra. Jesus veio literalmente tomar o governo que antes estava nas mãos das trevas e entregar para o seu Pai, para Deus. A oração do Pai Nosso é a maior verdade que existe. Hoje nós vivemos o reino de Deus. Tanto é que quando ele ressuscitou, ele disse: Todo poder me foi dado nos céus e na terra. O dia que Jesus ressuscitou, ele já recebeu todo o poder. Daqui a um milhão de anos, ele não vai ter mais poder sobre a terra do que ele tem hoje. Jesus já é rei, ele já é senhor, ele já governa, apesar desse aparente desgoverno que nós vemos, ele é o senhor. E o que Jesus fez foi confrontar os poderes da época. Você sabe por que judeus e romanos mataram Jesus? Os judeus, porque Jesus batia de frente com o sistema religioso. E os romanos, porque Jesus literalmente se dizia rei. E. Não somente Jesus, mas os primeiros cristãos, sabe por que, que eles eram mortos e jogados na arena e comidos por animais e jogados para as feras? Porque os romanos perguntavam assim, quem é o Cúrius? Quem é o Senhor? Quem é o César? E os cristãos, ao invés de dizer César Augusto, não sei se você sabe, mas os imperadores de Roma, o título deles era Filho de Deus. Filho de Deus. Na moeda romana vinha escrita o nome do imperador escrito Filho de Deus. E os cristãos eles diziam: não, o Filho de Deus é Cristo. E por isso eles eram mortos. E hoje nós estamos estendendo esse reino de Deus aqui na terra, a cada vida que a gente ganha, a cada novo lugar que o Evangelho chega. Então, nossa função não é levar pessoas da terra para um outro reino que está lá longe. Não, a nossa função é. Venha o teu reino, é trazer o reinado de Cristo aqui para a terra. Jesus já reina. Se você vê uma cena hoje do céu, sabe o que você vai ver? Deus Pai assentado, e Jesus, a mão direita dele, pleníssimo, reinando, reinando. E nós somos os seus embaixadores desse reino dele aqui na terra. Jesus veio coroar Deus como rei, e as nações podem fazer o que for. A China, Estados Unidos, Brasil, os governantes podem espernear. Lê depois lá o Salmo 2. É Deus olhando para a terra, vendo os líderes das nações ficando bravinhos e ele ri. A Bíblia diz que Deus ri, porque ele se assentou no trono. Agora Jesus é rei do universo. Agora Jesus é senhor. E daqui a um bilhão de anos ele vai ser senhor do mesmo jeito. Por isso que toda a autoridade foi dada a ele nos céus e na terra. Eu e você temos que entender que nós não estamos num reino que ainda vai vencer, que ainda vai ser implantado. Não. Quando Jesus chegou, a primeira frase do primeiro sermão deles foi: Chegou o reino de Deus. Arrependei-vos, porque o reino de Deus já chegou. Eu e você já somos do reino, já estamos no reino, o nosso Deus já reina, Satanás já foi destronado e nós hoje temos só que espalhar essa boa notícia para o mundo todo. Pai, eu abençoo cada pessoa. Que é cidadão do reino dos céus, mas ainda morando na terra, nós estamos trazendo esse reino para cá. Que a gente possa cumprir a oração que diz: venha, venha, venha o teu reino. Que nós possamos ser embaixadores desse reino. E que possamos trazer a glória do Cristo ressurreto para cada vida aqui neste planeta, em nome de Jesus. Se você gostou dessa palavra, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, manda esse vídeo para todo mundo que você ama. Passa na loja do Lucinho, tem muita coisa boa lá. Olha esse livro aqui, olha, Antes de Dizer Sim. É um livro para todo mundo que está namorando e noivo, né? Não pode casar sem ler esse livro, porque vai tirar muitas dúvidas que as pessoas ainda têm. Tem também muitas bíblias, livros, camisetas, como essa que eu estou usando, olha, Jesus. Muito legal lá. Passa na loja do Lucinho e se a sua comprinha der 140 reais ou mais, eu vou pagar o frete todinho para sua casa em qualquer lugar do Brasil. Deus te abençoe. Te vejo amanhã.